Olá, meu nome é Alex. Karina. Estamos por aí, não estamos em casa, mas também não estamos no lugar do qual vamos falar agora. A gente vai falar do Ocaporã. O que é o Ocaporã, amor? O Ocaporã é um hotel all inclusive, que a gente chama, né? Isso, em Porto de Galinhas. Gente, a gente fez várias gravações para vocês lá. Meu celular morreu e a gente perdeu todas elas, porque ele morreu gloriosamente nas piscinas de Porto de Galinhas. Isso. Mas isso não vai impedir a gente de criar um conteúdo. Infelizmente, a gente perdeu muitas imagens que a gente tinha lá. Então, a gente vai colocando as imagens que a gente ainda tem, que a gente gravou em outra câmera, né? E a gente vai contando tudo do hotel para vocês saberem o que esperar, caso vocês estejam na dúvida de reservar lá. O que que acontece? O Ocaporã, entre os hotéis all inclusive, quer dizer, com todas as refeições incluídas de Porto de Galinhas, é uma das opções mais custo-benefício. Você vai ver que é uma das opções mais baratas. E daí, amor, compensa? Ele é bom? Ele é gostoso? Ele é legal? Compensa muito. Primeiro, as refeições são incríveis ali, é muita coisa. É uma gama de opções para você comer muito grande. Os quartos são bem grandes e confortáveis, então as instalações, a gente ficou num chalé, a gente não ficou... Lá vai ter chalés e vai ter apartamentos, exato, tá? Então a gente ficou no chalé, o chalé era excelente, um banheiro grande, a parte ali com a TV grande, a cama, acho que era uma cama king, se eu não me engano. Exato. Então as instalações eram maravilhosas e quando você andava lá pelo espaço, você tinha disponível à vontade café, cerveja, então tinham pontos para você pegar chopp, né? Tipos de chopp. Chopeira self-service. Isso, gente. Self-service, pra gente pegar cafés também. Aí tinha a parte assim que tinha sorvete. Nossa, eu achei maravilhoso, assim. Foi a primeira experiência que eu tive num All Inclusive. E foi a experiência. Então, por isso que a gente achou legal trazer esse assunto aqui pra vocês, falar um pouco sobre ele, porque de fato foi uma experiência incrível. Exato. A gente teve que trazer, gente, até pra você escolher, se você tá na dúvida, tá querendo esse tipo de experiência lá. E foi uma das experiências de viagem mais incríveis que a gente teve, sério. Tipo, foi muito marcante. Foi meio que uma segunda lua de mel nossa, né? Isso. Que a gente aproveitou pra comemorar lá nosso casamento também. E daí foi fantástico, gente, porque ele não é um resort. É muito igual, mas não chega a ser. Ele é um hotel 4 estrelas, uhum, que tem todas as refeições incluídas. Mas é simplesmente fantástico, gente, fantástico. Nessa parte das refeições, a gente até começou falando pela comida, porque, meu, é muito top. É a parte mais legal, vai, gente. É a parte mais legal. E daí, assim, gente, café da manhã começa cedo, das 7 às 10, se eu não me engano, ele vai. Já é um baita de um café. Almoço, se eu não me engano, ele começa meio-dia ou meio-dia e meia, vai até as 3h30 da tarde. Daí você tem no meio um cafezinho, tipo um cafezinho da tarde, isso, né? Um com chá pipoca, da tarde, com umas coisinhas ali. Eu acho que era 4h30, que começava 4h30, 5h30, qualquer isso, coisa assim. E daí você tem o jantar que vai das 7 às 10, se não me falha a memória. 7 às 10, coisa assim. Isso é num salão de comida, no salão principal. Fora isso, você vai ter a pizzaria, que funciona paralela. Então, de noite, toda noite você tem pizza. Pizza bem gostosinha, cheguei a ser desses, jantar e comer a pizza depois. Você pede os sabores que você quer, ele vai mandando os pedaços ali pra você. Tem um outro lugar que tem burger, funciona em paralelo a isso também, então você também consegue pedir um burger. Burger mais simples, né, amor? Isso, mas bem feito. E onde tem o burger também, eles fazem os petiscos. Por quê? Primeiramente falando, onde é que fica o Ocaporã, amor? Na parte de Porto de Galinhas ali. Ó, é um ponto importante. Gente, Porto de Galinhas é uma vila que ela fica na cidade de Pojuca, tá? Então é na vila ali que vai sair passeios para piscinas naturais, onde vai ter o centrinho com os restaurantes para você comer, com as lojinhas para você comprar, é onde acontece tudo, beleza? Essa vila de Porto de Galinhas fica nesse município, nessa cidade de Pojuca, né? O Ocaporã está em Pojuca, mas ele não fica no centrinho da vila. Ele fica a 6 quilômetros da vila. Para você ter uma ideia, se você fosse a pé, você levaria mais de 1 hora a pé. 1h15, 1h20. Ou seja, não é perto, tá? Ele fica mais afastado. Ele fica ali na praia do Cupi. Então, ou é no Pontal do Cupi? Já na praia do Cupi. Isso. Então, tipo, ele fica ali na praia do Cupi. E daí ela é uma das praias ali de Porto de Galinhas, né? Mas que já está mais afastada do centro.
Tanto que no passeio de bug, ele passa pela Praia do Cupe. Se não vê o nosso vídeo do passeio de bug em Porto de Galinhas, estou deixando aqui em cima. Ficou bem bacana, um passeio de dia inteiro fantástico na cidade. E daí ele fica a 6 km. Então se você está ali e você vai ir para Porto de Galinhas passear, se você tiver de carro, ok, porque tem o estacionamento ali na frente do Ocaporã. Caso não, você vai usar táxi para fazer essa locomoção, ou mesmo Uber, né? Eu não lembro se tem Uber lá. Eu não lembro se tem Uber, eu acho que tem Uber também. Eu acho que tem. Então você vai utilizar um carro por aplicativo ou um táxi para fazer essa locomoção. Daí é pertinho, gente, é 10 minutos assim de carro, é bem tranquilo. Lembrando que passeios, por exemplo, quando a gente estava hospedado lá, como ele tem todas as refeições inclusas, as pessoas elas optam por fazer passeios específicos. Então o passeio de buggy ou o passeio de piscinas, eles buscam as pessoas lá. Então, exatamente, fica mais fácil. Se você não tiver de carro, você quer ficar ali aproveitando toda a hospedagem. E aí, se você for fechar um passeio de bug, a gente já viu, né? Na porta do Caporão, o bugueiro ele vai lá e busca as pessoas e leva elas pro passeio e traz elas de volta. Então, você é deixado, faz o passeio porta a porta. Você vai até... Eles te retiram lá... Não, te retiram não. Eles te buscam lá dentro do Ocaporã, né, do hotel, e te trazem de volta. Então isso não vai ter muito problema se você quiser fazer esses passeios específicos. Inclusive, quando a gente estava no Ocaporã, a gente fez o passeio das piscinas naturais, né? Exato. E a gente deixou o link aqui desse passeio nas piscinas naturais. Bem bacana. Então a gente aproveitou. Só que aí, o que, que a gente fez? Como a gente estava com o carro alugado, a gente foi até a Praia do Centro, que é onde sai as jangadas, né, para as piscinas, também tem vídeo aqui, e aí a gente foi para lá e de lá a gente fez os passeios para as piscinas. Caso você esteja sem carro, aí é interessante você pegar um Uber ou um táxi até lá, porque todas as jangadas saem de lá. Aí a gente pode até, vocês podem até verificar com o próprio hotel se existe algum passeio que busca vocês lá, deixam vocês na Praia do Centro para vocês fazerem um passeio também. Eu creio que isso é bem possível. Exato, porque tem receptivo para tudo ali, isso, né? Isso, exato. E daí, o Ocaporã, como a gente falou, ele fica lá na Praia do Cupe, e é legal que ele também deixa ali para você, põe na praia as cadeirinhas dele, então você pode ficar na praia deles e pedir as coisinhas na praia ali, gente. Exato. E por coisinhas, tanto na praia quanto dentro dele, entendo que está tudo incluso, sem pegadinhas, porque a gente já pesquisou alguns hotéis que eles dizem all inclusive, inclusive em outras cidades do Nordeste. Natal, por exemplo. Natal, a gente tava pesquisando, mas era all inclusive, mas tinha coisa que você pagava à parte, dependendo bebida, da sua diária. Né? Não, gente, não tem. A diária mais barata que você paga, ela vai incluir tudo de verdade. Por tudo, eu digo todas as comidas e todos os álcools possíveis. Isso. Então, tipo, você pega caipirinha, caipirosca, cerveja, chope, tudo na beira da praia. Eles trazem ali pra você, tem o barzinho ali perto da praia, tem o bar da piscina. Você pega, você tem self-service de chope. Eu sei que eu tô falando isso a segunda vez, mas você tem self-service de chope. Porque é bem legal, tipo, é mais de uma, inclusive. Tem mais de uma opção, você escolhe, você vê. Tinha da Amstel, tinha de uma cerveja local. Da Heineken. Bem bacana. Da Heineken tinha? Tinha. Tinha também, né? Verdade. Meu, muito top, muito top. E daí você tem toda essa estrutura com ele pé na areia ali na frente da praia, que é uma praia que, vale dizer, quando tá a maré baixa, também vira uma piscina natural, gente. E sim, também vem peixinho. A gente não pegou por quê? Nós pegamos 3 diárias, nós ficamos 3 dias no Caporã. Isso, e nessas 3, em 2 a gente escolheu fazer o passeio das piscinas no centro. Então, quando a maré baixa, estava baixa, a gente foi justamente para a Praia do Centro. Uhum. Então, a gente não pegou lá. Mas o pessoal disse que, meu, vem os peixinhos lá também. O pessoal faz fotos incríveis ali. Então, você tem uma baita numa praia já de frente com o hotel, entendeu? Isso. E daí, vale dizer que tem equipe de recreação. Então, tem atividades todos os dias para adultos e para crianças. Tem hidroginástica. Tem várias piscinas ali. Tem piscina para criança bem bebê mesmo. Isso. Uma piscina mais média, uma piscina de adulto que bate tipo aqui. E são piscinas, eu não sei se elas são aquecidas, mas elas são mais quentinhas. Isso que eu achei legal. Uma delícia, gente. Piscinas fantásticas. Eu me acabei lá, tipo... Tem massagem, você pode agendar massagem. Só que eu acho que para você pagar a massagem é a única coisa que é a parte. Única coisa a parte que eu me lembro. Ela realmente tem um pagamento à parte. Tem academia, usei academia, boa academia, com os equipamentos tudo conservadinhos, bonitinhos. Deixa eu ver o que mais. Massagem, academia.
O lugar é lindo, gente. Tipo, a jardinagem, assim, tipo, todo o desenho do lugar é muito bonito. Sempre fica uma música ambiente tocando quando você vai andando. Tem caixas de som espalhadas. É muito, muito, muito gostoso. É muito bacana. Atendimento super bom também, Sim, né? uma coisa que a Não gente tem o que gostou foi reclamar. quando a gente fez o check-out. O check-out é feito meio-dia, se eu não me engano. E Exatamente. o almoço, ele acaba 2 horas. Então a E gente foi começa lá meio-dia. e começa meio-dia. Então a gente fez o check-out. No dia que a gente fez o check-out, os próprios atendentes ali falaram que a gente poderia almoçar também. Então a gente deu o check-out, tirou nossas malas de dentro do quarto, só que eles ainda deixaram a gente ainda almoçar. Então a gente entrou. Comeu, a gente ainda pegou refrigerante, pegou água lá e depois Exato. nós fomos embora. Então é muito legal, porque assim, o check-in, eles já fazem um check-in bem rápido para você, para dar tempo de você almoçar, que eu acho que o almoço é até 2h30, 3 horas, se eu Três não e me meia, engano. na verdade. Ah, não, então eles deixam você fazer o check-in, aí eles já falam, ó, vai lá e vai comer, porque ainda tá tendo almoço. E quando você faz o check-out, você também pode almoçar, eles deixam você almoçar. Não esqueço até hoje da frase dele. Ele falou: não, o quê? Hóspede meu não vai sair passando fome daqui, não vai Isso, foi sair isso sem que ele falou almoçar. no dia do Então podem check-out. esperar tranquilos aí, porque a gente fez um pouquinho antes do almoço, chega. Não, esperam tranquilos, quando abrir o almoço lá, podem ir comer sossegados ali, mesmo sem a pulseirinha, porque já. Não, eles tiram depois, na verdade. Isso, ele tira Então você já depois. pode ir tranquilo. Meu, muito bom, muito bom. Muito bom. É, as atividades do hotel, elas começam cedo, então dá para falar aí um. O Ponto que que é negativo. difícil achar ponto negativo lá, tá, gente? Mas a gente vai procurar aqui para tentar ser bem isento na. Sim, O que que o ponto seria, vai? negativo é basicamente a música ambiente, gente. Eu não sei vocês, mas eu tenho uma sensibilidade muito grande a barulho e Cá a tem mesmo. claridade. Então, em relação à claridade no quarto, ele era excelente, porque tinham cortinas blackouts, então ficava bem escurinho, só que você consegue ouvir barulho. Como as atividades elas começam, acho que entre 6, 7 horas da manhã, então já começava a tocar uma música ambiente nos corredores do All Inclusive. Então, se você tem a audição sensível, você vai ouvir a música. Fora que na frente dos quartos em que você está hospedado, as pessoas passam para ir tomar café. Como a gente já falou em vários vídeos, nós não acordamos cedo, nós não somos um casal matutino. Então, a gente normalmente acorda próximo ao café da manhã acabar, o horário acabar, para a gente conseguir dormir mais. Então, no caso, a gente não toma café, é bem difícil a gente tomar café cedo desse jeito, 7 horas da manhã. A gente vai tomar, sei lá, 9 horas da manhã e por aí vai. Então, você acaba acordando antes do horário que você planeja por causa da música ambiente, por causa das pessoas que vão passando, né? Então, muita gente passa, faz um barulho. Então, isso é o ponto negativo, porque eu acho que os quartos, né, os chalés, eles não são tão isolados para barulho. Isolamento acústico. Isso, o isolamento acústico, ele não é tão bom tanto de manhã quanto durante o dia. Se você vai durante o dia para relaxar ali dentro do próprio chalé, quer assistir uma TV, quer dormir, quer fazer qualquer coisa, do lado de fora você consegue ouvir as pessoas passando e a música. Então ele não isola bem o barulho, você não consegue se sentir em paz, tá ligado? Você não consegue ficar tranquilo dentro da hospedagem, porque em questão do barulho eles não conseguem isolar de uma forma eficiente. E outro ponto negativo que eu achei é que não tem secador de cabelo no banheiro, né? Normalmente Boa. todos os lugares, hotéis que a gente vai, tem um secadorzinho de cabelo. Naquela época eu não levei, porque o outro hotel onde a gente se hospedou, a gente vai deixar até aqui, que a gente ficou em Recife, no Mercury, Perfeito. tinha secador de cabelo. Hospedagem excelente, Excelente. inclusive. Então, normalmente esses lugares eles têm secador. Eu fiquei um pouco surpreendida que o Caporã não tinha secador de cabelo. Acho que foi até uma das sugestões que a gente deu na avaliação, inclusive. Exatamente. Daí, gente, como a gente falou, a gente ficou na hospedagem no chalé. Tem hospedagens e apartamentos também. Não sabemos se o isolamento vai ser diferente nos No apartamentos, apartamento. até por estar mais alto, eventualmente. Isso. Não sabemos dizer. A gente está passando a experiência do chalé. E no chalé realmente teve esses pontos, porque tem programação o dia inteiro, gente. Então, e como o café ele começa cedo, até para o pessoal que quer fazer uns passeios já e tudo mais, 7 horas já começa a tocar a musiquinha ambiente nos corredores. É uma musiquinha bem gostosa, mas realmente Isso. incomoda quem tem uma sensibilidade maior e você pode ouvir dos quartos, beleza? Isso. Não menos importante, quanto custa tudo isso? Gente, para média ali de Porto de Galinhas e para média de All Inclusives em geral, ele fica num custo-benefício bem ok. Você. Fora de temporada, você vai conseguir achar diárias ali na faixa de R$ 800 para o casal. Então, 400 por pessoa,
pra você comer o dia inteiro, e o dia inteiro é o dia inteiro mesmo, tá, gente? Tipo, é de verdade, é sem regulagem, comida muito boa. É, se você gosta de frutos do mar, como eu gosto, prato cheio, várias opções nas refeições. Se você não gosta, como a Ká, show de bola. Passou dificuldade, amor? Não, ali tem qualquer... Lá atende tanto quem gosta de frutos do mar, quem não gosta e quem é vegetariano, porque tinha muitos pratos que eram vegetarianos e veganos. Então, se você não come carne também, é um lugar que super te atende. Eles têm um cardápio pensando nisso. Exato. Fora que eles têm noites temáticas. Tinha a noite da massa, tinha a noite da comida mexicana. Além do buffet normal, eles faziam burritos, ou eles faziam espaguete, faziam nhoque. Então, é muito legal porque tem essa sazonalidade. Eles vão mudando os pratos. É bem criativo. É bem criativo, é bem legal. Tipo, que tanto que teve uma noite francesa, não tinha muito umas coisas que a gente gostava na temática. Mas daí a gente falou, aqui tá meio assim, né? Só que daí, mesmo assim, sempre tem opções outras ali. Exato. Tipo, além das opções da noite temática. Uh-huh. Então, cara, você sempre consegue comer muito, muito, muito bem. Inclusive tem um cardápio kids ali, tem uma mesa que é mais, tipo, aquelas coisas mais de criança, mais paladar infantil, tá ligado? Sempre tem uma batata frita, uma esquinha de frango ou de carne frita, um arroz e um feijão, aquele básico. Então, gente, é legal, atende pra quem vai com a família, com as crianças, é excelente. Tipo, os recriadores ali, eles são incríveis, eles gostam, você percebe que eles gostam muito das crianças, então eles conseguem brincar e fazer toda a recreação para as crianças. Então, se você tem filhos, vá para esse lugar, porque você vai conseguir aproveitar e seus filhos também vão conseguir aproveitar muito. Exato, além de conseguir, tipo, fazer uma amizade, a criançada, porque tem a galera se junta ali, fica envolvida em atividades, então muito legal. Os adultos também, porque isso, também tem atividades para os adultos, uhum, então é muito bacana. E mais um ponto aí nos tipos de comidas, que é bom falar, porque tem lugar que fala, temos cardápio vegetariano, mas às vezes tem só uma outra opção bem mirrada. Não, lá realmente tinha opção, gente. A gente gosta muito de comida veg também. A gente tem um amigo que tem um restaurante veg que a gente sempre vai. Então a gente tem contato com vários pratos diferentes no nosso dia a dia já. Isso. Então uma parte do nosso dia a dia a gente come ela veg. E lá tinha realmente opções criativas, pensadas, para um cardápio vegetariano. Então tinha moqueca de banana da terra, tinha opções que você vê, opa, não, realmente aqui tem um cardápio vegetariano mesmo. Isso, é legal. Então realmente todo tipo de paladar, do mais infantil ao mais elaborado, do carnívoro ao vegetariano, eles vão atender. Então é bem legal mesmo, gente. E dá muito a pena, gente. É uma experiência realmente incrível. Foi muito memorável. Foi muito legal. E, tipo, é incrível. É incrível. Tem esses pontos aqui que a gente colocou. Mas, ó, só vá porque vale muito a pena. Se você quiser ficar no centrinho de Porto de Galinhas, para ter toda a comodidade ali e até explorar a gastronomia da região, tipo, os restaurantes e tal, essa hospedagem não é necessariamente para você, é tá, gente? É interessante, tá? Faça, se você quiser fazer isso e você tiver dias, faça o que a gente fez. Como que a gente dividiu essa viagem? A gente ficou basicamente uma semana quase em Porto de Galinhas. Metade da nossa hospedagem foi numa hospedagem muito simples, que a gente até fala no nosso roteiro completo de Porto de Galinhas. Se ele já saiu no canal, vou deixar aqui em cima. Se ele não saiu ainda, vai sair logo menos, tá? Que a gente tá trabalhando nele. Então, essa hospedagem é uma hospedagem bem simples, a gente fica no Iapoi, né? Isso. Que é tipo uma pousada bem centralizada mesmo. É muito, você vai a pé centro, pro centrinho. É. Só que ela é bem simples, tipo um café da manhã bem gostoso. Isso, e ela é no centro, só que ela é um pouquinho. Ela é pertinho, só que ela fica numa parte muito tranquila. Inclusive, tem uma pracinha onde você consegue deixar os carros lá. Exato. Até porque é uma dica que a gente deixou em um dos vídeos ali em Porto de Galinha. Se você quiser. Se você estiver um pouco longe do centro e quiser ir de carro, vai ter muito flanelinha ali. Exato. Então, lá era muito estratégico, porque tinha uma praça, todo mundo deixava os carros ali, era super tranquilo. E aí, pra ir pro fervo, pra ir pro centrinho, a gente conseguia ir a pé em 10 minutinhos, 5, 10 minutinhos no máximo, a gente já tava no centro, voltava pra tranquilidade pra poder dormir também. Então, a gente achou estratégico tanto por ser perto do centro, mas não dentro do centro, e aí ele é mais tranquilo. Como eu falei, eu tenho uma audição muito sensível, então eu gosto de lugar tranquilo, gente. Exatamente, tanto que é uma dica, você tá no Caporã, tá com carro, por exemplo, e vai pro centro de Porto de Galinhas, para ali na frente da Iapoi. A gente vai deixar aqui qual que é a praça que você para. Isso. Você coloca essa praça no Waze, no Google Maps, o que você for usar lá,
e deixa o carro ali na frente, porque ali é tranquilo, vários carros vão estar ali, porque são os carros que ficam na pousada, é sossegado, ninguém vai mexer isso, com o teu carro. E não tem flanelinha lá. E não tem flanelinha, tá? Porque eles não sabem se a pessoa é hóspede ou não. E isso. Tem espaço de sobra pra hóspedes e não hóspedes. Exato. Nessa praça. Então ali, melhor lugar pra deixar, gente. 5, 10 minutinhos, você tá no centro de Porto de Galinhas a pé, então... Fica muito, muito, muito bom, beleza? Então, esses são os prós e os contras dessa hospedagem. A gente recomenda, amor? Recomendamos, Recomendamos sim. Bastante e bastante, muito vale bom. Vale muito a pena a experiência. Se você já se hospedou, deixa aqui nos comentários. Fala pra gente o que você achou. Se você teve pontos positivos e negativos, pra gente também trocar sobre isso. Exatamente. Mas, ó, só vai pro Acaporã e conta pra gente. Vamos deixar mais links aqui de interesse na descrição e mais informações também. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. Esse foi o vídeo de hoje. Até o próximo vídeo e não esquece de curtir, comentar e compartilhar com quem se interessa por esse tipo de assunto. Tchau! Tchau!